Nós estamos realizando o primeiro RIDE, né? Já temos uma história de passeio ciclístico aqui no município de Juara. Porém, esse formato é um formato maior, diferente, né? Mais robusto, onde exige mais dedicação e empenho na organização. E aí, para nossa felicidade, digamos assim, né? Não é surpresa, é realmente contentamento. Nós tivemos o envolvimento de várias pessoas, de duas entidades aí que a gente já defende há um bom tempo, que é a Pestalozzi e o Sopão Fraterno, do pessoal do Giraldelli, que esse ano também participa como entidade beneficiada. O evento é 100% filantrópico, né, tá todo estruturado, o evento tá pronto, montado, e assim, uma das grandes satisfações e realmente uma grata surpresa é a quantidade de participantes que nós vamos receber no município. Né, várias cidades, pessoas de várias localidades. Temos aí uma lista com 20 cidades, né, Sinop, Sorriso, Juína, Tabaporã, Novo Horizonte, Guarantã do Norte, Almeirim, lá no Pará, que nós nem sabemos onde é, ainda não conseguimos informação disso, mas vai vir uma pessoa de lá. Novo Progresso, Feliz Natal, Colíder, Mundo Novo, Santa Carmen, Tangará da Serra, Porto dos Gaúchos, Juína, Feliz Natal, Peixoto de Azevedo, Campo Novo do Parecis, Alta Floresta e Itapurá, por enquanto. Ainda temos 10 dias ainda aí para o evento, tem inscrições ainda acontecendo. E já estamos num número aí aproximado de 300 inscrições. Né? Que para nós é realmente uma felicidade muito grande. Nós tínhamos uma estimativa de 250 inscrições, né? Era uma meta nossa. E eu não acredito que nós jogamos a meta para baixo, não. Nós somos muito críticos, principalmente eu e o Ronaldo, com meta, né? Mas o formato e o corpo que o evento pegou realmente está dando esse respaldo e as pessoas estão cada dia mais interessadas. Estamos no terceiro e último lote das inscrições, né? Rapidamente vendemos o primeiro lote, rapidamente também, no intervalo de 15, 20 dias, vendemos o segundo lote. E agora estamos no lote final e acreditamos que vai ser, sem sombra de dúvidas, uma grande festa onde a gente vai poder receber todos aqui na nossa cidade, que nos atende e recepciona sempre tão bem o pessoal de fora. Pessoal também da cidade participando bastante. E aí nós tivemos, quando eu falo de envolvimento, além das pessoas, nós tivemos esse ano realmente o apoio da Prefeitura Municipal, né? O aporte da Secretaria de Esporte, o aporte da Câmara Municipal. É importante a gente dizer isso, porque quando a gente fala de filantropia, né, que é a finalidade do evento, você tem que somar força, né? E quando a gente recebe um apoio, como a gente recebeu esse ano pela primeira vez dessas entidades na organização, né, com todo o aparato que se precisa, que não é um negócio simples, né? Você precisa de um aparato de deslocamento, você precisa de um aparato médico, você precisa de ambulância, você precisa de pessoas que atendam isso, você tem que transmitir a segurança necessária, e aí vem outros órgãos, né? PM e tiro de guerra. Então, isso tomou um corpo, né? E transmitiu às pessoas que estão vindo nos visitar e às pessoas daqui o que a gente gostaria. E o retorno é a participação dessas pessoas no evento aí, que é dia 5 e dia 6 agora do mês que vem. E Ronaldo, né, como disse o Alex, né, várias pessoas de municípios vindo, né, para aqui, para o município de Juara, né, inclusive um com mais de 1.000 quilômetros estará vindo aqui para a cidade. Como que é esse porte que o evento tem tomado, né, para vocês organizadores, né, como que você avalia tudo isso? Bom, primeiramente a gente quer agradecer ao apoio irrestrito das empresas que vieram somar com a gente através dos apoios financeiros, patrocínios. Como o Alex disse, a Prefeitura e a Câmara também entrou com um aporte também. E o gostoso disso tudo é que todos são voluntários. E toda a renda, 100% da renda, vai ser destinado às entidades Pestalozzi e Sopão Fraterno. Então, assim, é sofrido, é trabalhoso, é corrido. Cada um de nós tem a nossa vida financeira para correr atrás todos os dias, né? Mas é prazeroso a gente saber que tem muita gente acreditando na ideia, comprando a ideia, pagando a ideia através de aporte financeiro, e para que isso fosse possível a realização. Então a gente que, junto com os demais voluntários aí, estamos organizando, é uma grata satisfação
E uma surpresa positiva, né? Ver que tanta gente aderiu, porque o evento não é meu ou do Alex, o evento é de todos. Cada um que fez a sua inscrição, cada um que foi lá e pagou a inscrição, ele faz parte desse um todo. E a finalidade, né? Que quem conhece a Pestalozzi, o trabalho social que eles fazem, o Sopão lá, esse aporte eu garanto que vai ser muito bem utilizado por eles, como sempre foram. Então, para a gente, é emocionante, é uma grata satisfação isso tudo que está acontecendo, esse momento único, e é particularmente um sonho meu ver 300 bicicletas aí rodando as nossas estradas. E garanto, vai perder quem não participar. Quero deixar aqui o convite. Quem não for pedalar, quem não for fazer inscrição, enfim, que, não sou disso, tal, mas vai lá dar um apoio moral. Dia 6, que é a largada, às 5 da manhã a gente já vai estar lá na praça, às 6 horas vai ser a largada, então vai ser lindo de ver essa Avenida Rio Arinos aí cheia de bicicleta, tá? Então quem puder ir pelo menos dar um apoio moral pra gente lá no dia, a gente vai ficar muito contente e serão todos bem recebidos lá com a gente. E reforçando mais uma vez, que está no último lote já das inscrições, né? Como que as pessoas podem estar se inscrevendo? É só entrar no link do site, mas pode chamar a gente aqui no WhatsApp, no privado, ou ligar para mim, para o Alex, qualquer um ciclista aí, a Elisângela, o Edson da Alvorada tem o contato também, pode fazer a inscrição lá com eles ou com a gente. E aproveitar, que estamos na reta final, eu acredito que hoje ou amanhã a gente já fecha esse número de 300, já estamos com quase 290 já. Então está no limite do limite e a gente quer que as pessoas se antecipem para a gente poder tentar fazer o melhor para todos. Né? Tentar não errar, o intuito nosso aqui é fazer um evento bonito e que todos saiam daqui satisfeitos, bem atendidos com toda a estrutura que a gente está montando para receber o pessoal. É só reforçar a fala do Ronaldo aqui com relação às inscrições. Para a gente entregar qualidade, né, atender bem, mostrar o potencial do município com esses eventos, que é uma das finalidades também, mostrar o que o município, né, oferece, o que a cidade de Juara tem oferecido, o quanto a gente tem melhorado, nós precisamos se organizar. E para fazer isso, né, nós precisamos se antecipar, então estamos aí no último lote, né, nós vamos passar o link para vocês aí, para que vocês também divulguem, e os contatos, como ele falou, lá na Pedalando Macio com a Elisângela, na Alvorada Bike com o Edson, ou comigo e com o Ronaldo. Falando com a gente consegue organizar isso. Tem um link com toda a estrutura, lá fala tudo sobre o evento, tem trajeto, muito bem organizado pela Gênesis, que é uma empresa que faz isso hoje. Sobre o cronograma, é isso que é um grande diferencial do RIDE, né, e do primeiro RIDE que a gente está fazendo. Nós temos no sábado, a partir das 14 horas, lá no salão, no centro de eventos João Paulo, lá da igreja, na praça, a começa da entrega dos kits do evento para quem já fez a sua inscrição. O que vem no kit? O kit é um conjunto de um boné, de brinde, vem uma caneca, para a pessoa, vai ter um chopp lá no almoço, né? Pós-pedal, tem toda uma comemoração, isso precisa ser comemorado. Então vem um vale chopp ali dentro desse kit, mais alguns brindes, vem uma medalha que ele vai receber no final do percurso, né? Vem essa camiseta, né, que a gente tem uma quantidade, isso precisa ser feito antes, faz parte do kit. E além disso, nesse kit, que é da pessoa que fez a inscrição para participar do pedal, recebe um número e esse número vai dar direito ele em torno de uns 15 mil reais que nós conseguimos de prêmios que vão ser sorteados. Entre eles, bicicletas, capacetes, sapatilha para pedal, vários outros brindes numa somatória significativa, né? O trajeto, como o Ronaldo frisou, sai às 6 da manhã e a gente retorna para o almoço. Ainda no sábado, a partir das 14, às 7 horas da noite, a gente tem a abertura oficial do evento. E vamos ter um show com uma banda de fora, com uma estrutura bem bacana, uma música bem legal para a gente confraternizar no sábado à noite, seguindo um horário que as pessoas precisam descansar para o pedal do domingo. E o almoço aí é algo assim, que está sendo preparado com muito carinho, um ambiente lá com muito amor, com muita dedicação, né? Tanto a Pestalozzi quanto o pessoal do Sopão estão a encargos disso, a gente está ajudando no que é possível, porque tem a parte do pedal que requer uma atenção também e precisa se dividir tarefas.
E essa confraternização do almoço lá é algo que vai estar muito bacana também, onde vai rolar toda uma descontração, né? Vão rolar os sorteios, vai ter uma música, e é onde a gente vai estar reunido para comemorar isso tudo que nós estamos propostos a entregar. Mesmo que a pessoa não consiga pedalar, não tenha uma bicicleta, ela tem a possibilidade de ir lá e comprar o almoço para poder também ajudar e participar, né? Inclusive a compra do almoço, se não me falha a memória, também dá direito ao sorteio dos brindes. Então a pessoa, além de ir lá almoçar, ajudar essas entidades, também vão receber, né, um número para que, se alguém da família esteja lá, possa, né, confraternizar junto e também concorrer a tudo isso. Então é um formato bem legal, é uma diversão, é uma comemoração, e é pensando, obviamente, a gente somar isso tudo a ajudar alguém. E aí eu quero fazer mais uma ressalva. Tanto a Pestalozzi quanto o Sopão vão estar lá na abertura no sábado, vão estar presentes também no domingo. Nós vamos ter todo um institucional dessas duas entidades lá, o que elas entregam para a sociedade, mas principalmente eles vão estar envolvidos também com a entrega de uma prestação de conta de tudo isso, que é o principal, deixar com clareza, né, com verdade. E o trabalho gigantesco que eles fazem de uma forma voluntária, e não é algo que simples de fazer, não. Então a gente tem que se comprometer e ajudar dentro do possível. Debaixo de um capacete de bike, quem está ali pedalando, a gente não classifica por situação financeira, por estilo de vida, por nada. O que tem debaixo de um capacete de um ciclista? Ali tem um ciclista, ali tem um cara que está cuidando da saúde, que ele ama o esporte. Balizado, esse esporte é balizado não por situação financeira, igual eu disse, né? Mas pelo simples prazer de praticar o esporte. E esse esporte, ele vai favorecer para a pessoa o lazer, novas amizades. Ele vai, praticando o esporte, praticando a atividade física, ele está cuidando da saúde dele, fazendo novas amizades, confraternizando com mais de 20 cidades só aqui em Juara, e fechando com chave de ouro, que é a beneficência, né? É um evento filantrópico que vai ajudar as pessoas menos favorecidas. Então, acho que é o único esporte que soma todas essas potencialidades numa única atividade.